Yeah.
Oi. Você tá aí, é? O que que você acha, hein? Marco, você nunca chega em casa tão cedo. É? Eu não cheguei, sua vaca. Ainda nem saí. Você tá doente? Doente o cacete. Calma, não precisa se zangar. Perguntei por perguntar, não tô secando ninguém. Mas pode ficar sabendo que eu tô de ovo virado, hein? Por quê, meu bem? Não sabe, é? Não sou adivinhona. Quer bancar engraçado, hein? Vou te encher a cara de alegria, sua vaca. Ai! Tá gostando? Poxa, machucando. Você ainda não viu nada, sua miserável. Ai, eu não te fiz nada. Não fez? Não fez o sua filha de uma cadela, desgraçada. Ai, ai, ai. Poxa, o que eu te fiz? Ah, quer se fingir de boba, é? Eu juro que eu não sei. Não sabe, não. Você sabe por que eu não saí hoje? Sabe? Não. Sua cabeça é seu guia. Pois é. Eu não prendo ninguém. Ah, não prendo ninguém. Não. Ai, não. Já se lembrou? Já se lembrou que me aprontou, sua nojenta? Você tá aí com onda. Não te fiz nada. Tá com onda. Ah, quer criar casa? Ai, não. Pode ficar certa que outra presepada que você me arrumar não vai ser mole pra você, não, sua porca. Quem você pensa que eu sou? Um trouxa qualquer? Assim você aprende a não bancar essa vida comigo. Você me machucou. Assim você se manca. Abre o jogo de uma vez. O que é que eu te fiz? Eu já sei, foram fazer alguma fofoca de mim pra você, não é? É, eu sei quem foi. Você fica entrando no papo daquela vadia lá do 102. Aquela sem vergonha doida pra se atravessar na vida das outras. Só pode ser ela que te encheu a cabeça. Ela tá em cima de tudo quanto é homem das outras. Aquela perebenta, não pode ver ninguém bem. Mas ela vai ver. Comigo não vai ter papo. Corto a cara dela de gilete. Cala essa boca, pombas. Aquela mulher não tem nada a ver com isso. Você sabe muito bem. Ela não me manja, não. Se ela se assenta pro teu lado, eu engrosso. E eu já vou te avisando, hein? Ó, se eu te ver batendo papo com ela, eu faço um azar. Você sabe que eu faço mesmo. Não tô aqui pra ser corneada por uma jogada fora daquelas. Quer ver se cala essa matraca, ó? Eu já vi que você embarcou na dela. Quer levar outro cacete? Não, não é? Então não me enche o saco. Eu já estou cabreiro com você. Se espernear, eu te enfio a mão. Ah, aquela cadela te enrolou mesmo. Eu sei. Ela fez o mesmo com o macho da Mariazinha. Caguetou pra ele que ela tava se escamando na viração porque tava prenha.
O cara foi lá e malhou ela. Coitada, até abortou de tanta porrada que levou. Depois, enquanto ela se danava no hospital, o sacana ia na leve com a grana da cadela lá de baixo. Também Maria é uma burra. Saiu do hospital e ainda aceitou o homem dela de volta. Tá certo. Ela que tá certa. Otária que ela é. Eu não manjo o cara da Maria, mas ele tá por dentro, viu? Um cretino que ele é. Botou todo empesteado daquela galinha. Conversa. O sujeito sabe viver. Sabe, sim, é. Sabe viver pra chuchu. Se não fosse a Maria cuidar do miserável, ele se acabava. Entrou no puteiro da cadela a pé, saiu a cavalo. Ele pode. Tá certo. Se a mina é cansada, leva no macio. É, a Maria é uma boba. Mas comigo não tem disso, não, hein? Quer ver eu te aprontar uma dessas? E você me aguenta? Duvida? Te faço pior e tu me engole. Se duvida, diz. Te apronto uma que não vai ser mole pra você, não. Se duvida, eu te mostro. Você não tem coragem. Não? Já existe a penicilina boboca. Me limpo fácil, fácil. Agora você se estrepa. Pega a fama de perebenta. Tá lascada. Ninguém quer mais. Nem o cara mais jogado fora. Poxa, Vador, você não vai fazer um papelão desses comigo, né? Me apronta outra presepada como a de hoje. Me apronta e te estrepo. Mas, poxa, o que é que eu te fiz hoje, hein? Quer apanhar outra vez? Não, não é? Fica se fazendo de sabida, depois se queixa. Tô deixando a coisa barato, hein? Que há, Vador? Mas se tentar me engrupir, eu te arrebento os dentes com uma porrada. É, alguém te encheu a cuca, te botou contra mim. Não torra o saco. Tenho malandragem pra dar e vender. E não vai ser você que vai gozar a minha cara, não, viu? Eu não tô querendo gozar ninguém. Ai de você se quisesse. Só que não tô por dentro da tua bronca. Não, né? Agora olha, sua sem-vergonha. Morou agora? Você tá na lona? Estou duro. Estou a nenhum. Estou a zero, sua vaca. É, a culpa é minha. Ô, sua vagabunda, miserável. Sua puta sem calça. Quem tu pensa que é? Pensa que eu estou aqui por quê? Anda, responde. Vamos! Não escutou? Responde. Por que que você pensa que eu te aturo? Eu sei, eu sei. Então diz por que que eu te aturo. Poxa, Vadinho, eu sei. Então diz, diz. Eu quero escutar. Diz antes que eu te arrebente. Por que que eu fico com você? Por causa da grana. Repete, sua vaca. Repete. Repete, anda! Por causa da grana. Repete mais uma vez. Por causa da grana. Mais alto, sua vaca nojenta! Por causa da grana. Isso mesmo. Por causa do tutu. Só estou com você por causa do tutu. Eu estou aqui por causa da grana, minha filha. É isso mesmo. E se você não me der moleza, te arrebento o focinho e me largo. E não penso que eu vou ficar no hora-veja, não, hein? Sou o Vadinho das Candongas, minha filha. Te tiro de letra fácil, fácil. E tá assim de mulher querendo me dar o bem bom. Você sabe disso também, não sabe? Sabe ou não sabe? Sei. Sei, sim. Para de chorar, pô. Será que eu vou ter que aturar essa onda de choro agora também? Pronto, já não tô chorando. Mania de fazer drama à toa? À toa, não. Você me machucou. Bem feito. Assim você aprende a não folgar aqui com o bom. Não te fiz nada. Você tá é zoeira. Zoeira. Tô mesmo, viu? Minha zoeira, você é bom pra mulher. Te trato legal. Nisso que dá.
Quando eu digo que tô a nenhum, que tô a Durango, a piranha põe banca. Não é culpa minha. Ai, não é mesmo. Ai, meu Deus do céu. Poxa, será que você me acha com cara de trouxa, hein? Eu sou teu macho. Se não tem um único tostão no bolso, de quem é a culpa? Não sei. Ai, meu cacete. Não aprendeu? As porradas que te dei não valeram de nada. Te dou grana, você torra, o que é que eu posso fazer? Que grana que você me deu hoje? Não sabe, né? Ganhando mole, mete o pau fácil. Escuta aqui, ô desgraçada. Quer me azedar de novo, hein? Que dinheiro você me deu hoje? Ah, então não deixei o dinheiro no criado mudo aí? Ficou louca? Claro que eu deixei o tutu aí. Então ele voou. Então voou. Miserável, nojenta. Não me força a paciência. Encheu a cuca de fumo, esqueceu tudo. Não peguei nem numa ponta hoje. Tô aqui de presa seca por sua culpa. O que você pensa? Que maconha anda por aí dando sopa, hein? Eu só sei que botei o dinheiro aí, como todo dia. Mas se botasse aí, ele tava aí. E eu não tava aqui queimando a mufa. Tava me divertindo na sinuca. É, queimando erva e dinheiro. E daí? O dinheiro é meu? Gasto onde quero. É, e eu que me dane na viração. É a lei, meu. Mulher que quer se bacanear com um cara linha de frente como eu, tem que se virar certinho. Tá bom, mas um dia a casa cai, viu? Ah, não conversa, não. Quero saber onde tá o tutu. Eu já disse, eu botei aí. Ai, meu cacete. Ah, cansei de falar. Aí. Então alguém pegou. Ah, então pegou. E não fui eu. Desgraçado. Que desgraçado? Veludo, será que foi ele? Tá matusquela. Tu acha que ele ia ter peito pra isso? Ele veio aqui depois que eu saí. E como é que eu vou saber? Eu tava dormindo. Sabe o que eu tô pensando? Eu acho que o sacana veio aqui arrumar o quarto, viu você apagado, pegou a grana e se mandou. Não inventa. Ele não ia ser tão cara de pau. Não sei, não. Vi o garoto do bar saindo do quarto dele hoje. E daí? Ele dá o que é dele? Pois é. Mas há muito tempo que ele vem cozinhando o garoto. E não arruma nada. O menino cobra caro pra entrar na dele. Será que ele afanou meu tutu pra dar pra aquele trouxinha? Se ele entrou aqui hoje, foi ele. Eu mato esse desgraçado se foi ele. Eu vou perguntar pra dona Teresa. Perguntar o quê? Ah, se ela pagou o ordenado do veludo hoje. Nada disso. Deixa pra mim. Chama essa bicha miserável. Veludo! Veludo! Não escutou. Chama mais alto. Todo viado é surdo. Veludo! Quem me chama? Vem cá, ó, quarto 3. Já vai.
Eu vou acertar o passo dessa bichona, você vai ver. Não vai machucar ele. Deixa comigo. É doido pra fazer um enxame, ele chama a cana. Essa bicha não é doida nem nada. Toma cuidado, hein, Vadinho. Vê lá o que tu vai fazer. Não, pode deixar. Vai por mim. Chamou, Neuza Sueli. Entra, bichona. Vai entrando. Com licença. Vai entrando, seu porco. Oi, o senhor tá aí, seu padre? O que você acha, hein? É, o senhor quer falar comigo ou é a Neuza Sueli? Eu adoro esse nome, Neuza Sueli. Deixa de frescura e fecha essa porta. Pronto, seu padre. Olha, presta bem atenção no que eu vou te dizer, hein, seu porco safado. Se o senhor vai começar a me xingar, eu me mando. A Neuza Sueli sabe como eu sou, eu não gosto de desaforo. Nem dos meus homens aguento maltrato. Filho de uma porca, viado nojento. Você tá vendo, Neuza Sueli? Depois você reclama que eu não gosto de me fofocar no seu quarto. É por essas e por outras. Ninguém gosta de estupidez. Isso não é nem o começo. Pra mim, é o fim. Senta. Pronto! Cafajeste! Cala essa boca, seu viado de uma figa. Pelo amor de Deus, seu vado. Pelo amor de Deus, me deixa sair. Senta aí, seu viado miserável. O que que deu nesse homem? Vamos conversar, seu sem-vergonha. Se a Neuza Sueli gosta de apanhar, bate nela. Eu não sou tarado. Ai, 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 ele tá me batendo, Neuza Sueli. Explica tudo direitinho, Veludo. É melhor pra você. Explicar o quê? Quem mandou você apanhar o dinheiro? Que dinheiro? O que você pegou? Deus me livre, que dinheiro que eu peguei. Meu Deus, eu nem sei do que ele tá falando. Ai, cadê a grana, Veludo? Ai, seu cafetão nojento, sua mulher não te dá dinheiro? Quer pegar o meu? Miserável! Vai bater na cara da sua mãe, porco! Essa vaca da Sueli não te dá moleza? Pensa que eu vou te dar? Nojento, cafetão! Ai, ai, ai! Acabou o envolvente, criança perebenta! Esse é só o gol! Ai, meu Deus, ai! Pegou ou não pegou? Ai, tá quebrando meu braço. Fala logo, anda. Ai, eu não peguei. Não mente, nojento, não mente. Eu juro que não sei de dinheiro nenhum. Não sabe? Vai levar a gente no pico. Eu não sei, Deus do céu, eu não sei de dinheiro nenhum. Sabe, não sei. Ai, esse homem me mata. Esse homem me mata, meu Deus. Cadê? Ai, me bate, não me bate. A gente sabe o que você fez com a grana. Se você não se abrir, sua bicha, eu vou botar pimenta no teu rabo, hein? Pelo amor de Deus, Deus do céu, lindo, deixa estar antes o dia de mim. Então começa a contar. Ai, socorro! Ai, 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 valeu, valeu, meu Sr. Jorge Guerreiro, matador de dragão! Deixa. Tá todo mundo chapado da erva! Tá todo mundo doido! Sai da bicha! Ai, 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 não, vai fazer isso com o outro, meu nojento! Vai! Ai, meu Deus! Socorro! Olá, meu Deus! Seu porco. Você apanhou a grana aqui pra andar com o garoto do bar, não foi? Eu entrei aqui hoje. Entrou sim, você veio arrumar o quarto e pegou o dinheiro. Deu pro moleque do bar. Eu ia fazer uma coisa dessas. Eu não sou ladrão. E não sou que nem você que tem que dar dinheiro pra homem. Pensa que eu não vi o moleque do bar sair do seu quarto? E daí? Ele gama em mim. Desgraçado. Ele é gamado no meu dinheiro, isso é que é. Você apanhou o dinheiro pra andar com ele, não foi? Eu não. Mentiroso. Você mesmo falou que tava gamado no garoto e que ele não queria nada com você porque você tava duro. Falou ou não falou? E daí? Se eu dei dinheiro pro baixinho, eu devia ter nada com isso. Na minha vida, mando eu. Sou livre. Viado, sem vergonha. Você pegou o meu dinheiro. O meu dinheiro tava ali em cima e você afanou, não foi? Meu Deus do céu. Sabe, por sua culpa, levei um couro do vado, seu sacana. Bem feito. Você me paga, sua porca. Eu te pego sozinho, você vai ver. Você não vai pegar ninguém. Ela é mulher, com ela eu posso. Você não vai sair vivo daqui, sua bicha danada. Bichona. Seu vado, deixa eu ir embora pro meu quarto. Pelo amor de Deus, seu vado, deixa eu ir. Deixa eu ir. O que é que você fez do dinheiro? Fala!
Eu não peguei. Teimoso como uma mula. Vou te ajudar a lembrar. Vou te arrancar os olhos. Segura ele! Dona Teresa, socorro! Socorro, pelo amor de Deus, Deus do Céu! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, Deus do Céu! Ele vai dar! Pelo amor de Deus! Vai! Fala! A bicha ficou apavorada, hein? Então pode começar. Fala logo, vamos! Tô sem ar. Não me vem com frescura, não me vem com frescura, hein? Veludinho, é melhor pra você explicar tudo direitinho. É pra seu bem, querida. Fala. Você me perdoa, Neuza Sueli. Eu juro que devolvo tudinho. Quando eu vi o dinheiro, eu não aguentei. Eu vim arrumar o quarto. Seu Vado estava dormindo. Eu peguei o dinheiro e dei pro garoto do bar. Eu estava agamado nele. Seu fresco. Mas eu juro, seu Vado, eu juro que devolvo tudo. Canalha, miserável, viado, safado. Deu todo o dinheiro pro trouxinha? 20 mil giraus. Filho de uma vaca. Se eu só dei 10. E o resto da grana, o resto? Eu comprei um baseado de erva. Sacana. Eu de presa seca, ele se tratando. É vício. E pensa que eu vou sustentar vício de viado? Desculpe, seu Vado, mas eu juro que devolvo tudo. Quando? No dia de São Nunca? Não, senhor, no fim do mês, no meu pagamento. Ah, e você pensa que eu vou esperar até o fim do mês? Desculpe, seu Vado. Vou te caguetar pra dona Teresa. Ela te põe na rua, te paga os teus dias de basquete e eu pego o meu. Por favor, seu Vado, eu juro que devolvo tudo. Eu quero juros. Eu pago. 50%. Eu pago, mas não apronta pra mim. Vai pagar o dobro, 40 giripocas. Eu pago. Olha, se não comparecer, eu te agarro e te desgraço. Pode crer, eu pago. Peludo paga, sim. Ele é bonzinho, Vado. Tá vendo? A Neuza Sueli me conhece, seu Vado. Quando eu digo que faço uma coisa, eu faço o mesmo, nem que me lasque toda. Quero ver. Não, senhor, eu nem biquei ainda. Eu não cuido disso quando estou trabalhando. Eu fico muito louca quando eu estou chapada. Dá pra cá, erva. O senhor me deixa dar umas narigadas também? Depois a gente vê se dá pra onda. É fumo do norte mesmo. Dá uma zoeira legal. Não vai queimar essa porcaria aqui dentro. Você cala a boca. Dona Teresa não gosta de bagunça aqui na pensão. Eu quero que ela vá à merda. Ai, que homem doidão. Depois que se estrepa, sou eu. Quando você se arranca, ela vem aqui reclamar. Manda ela a merda. Ela me põe na rua. Azar. É, azar o meu, não é? Depois a bomba acaba sempre estourando na minha mão, né? Para com isso, Vado. Quer não me torrar o saco? Você que arranjou toda a confusão e da resmunga? Não quero ouvir um pio contra a maconha. Gosto de curtir minha onda no leve. Ele sabe viver. Legal. Pega aqui. Não, na minha mão. Que bom.
senhor não dá? Dá. Dá. Toma. O senhor é mau, seu vato. Nelson, ele mandou ele deixar eu fumar. Não tô gostando nada dessa zorra aqui dentro. Por favor, Nelsinha, Sueli, uma tragadinha só. Eu não aguento mais. Acho que é melhor se arrancar. Seu vado. Seu vado. Seu vado, deixa eu dar uma fumadinha só. Sem vergonha. Pensa que mulher manda em mim? Bicha louca. Pensa que se essa vaca mandasse, eu ia te dar o fumo? Hein, bicha? Que homem bruto, meu Deus. Vado. Deixa eu fumar. Ainda sou seu vado pra você. Perdeu o respeito, seu miserável. Homem que me judia, eu não chamo de senhor. É vado e olhe lá. Te dou uma porrada que você vai ver. Tá, então. Gostou? Mate mais? Nojento. Mate, seu bobo! Mate! Cretino. Você viu? Você viu, Neuza Celi? Viu como a gente lida com o homem? Mate! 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 Cala essa boca, bicha. Bate em mim, machão. Mate! Bate em mim, seu trouxa. Você vai ver sua bicha louca. Pode bater. A cara tá aqui. Viado. Viado de merda. Porco nojento. Sem vergonha, ladrão. Bate nessa face que eu te viro a outra. Como Jesus Cristo. Bate. Bate em mim, machão. Bicho é uma desgraça mesmo. Você viu, Neuza Sueli? Viu como eu encabulei o homem? Tadinho dele. Tá sem jeito, coitadinho. Olha a carinha do vado, Neuza Sueli. Vê como ele tá tristinho. Anda, vai fazer carinho pra ele. Vai lá, pompona. Vai agradar o teu homem. Vai, Neuza Sueli. Para com isso, pombas! Será que você não se manca que não tá agradando? Vai embora daqui, vai. Poxa, tu é mais chato que cri-cri. Por que é que tu não vai pro teu quarto? Vai lá pro teu quarto, vai embora, vai pra onde você quiser, mas vê se me esquece. Não quero você aqui no meu poleiro. Anda!
Te arranca! Te arranca daqui que é melhor pra você. Já tô ficando invocada, hein? Muito invocada! Desculpe, eu não vou morrer por isso. Não quer eu aqui, eu me mande pronto. Puta. Aliás, eu nunca fico onde não me querem. E só vim aqui porque vocês me chamaram. Mas já vou indo, hein? Tchau. Tchau mesmo. Aliás, eu pensei que era o homem desse galinheiro que cantava de galo. Entrei bem queimando a galinha velha. Galinha velha é tua mãe. Ela se queimou, hein? Pôs a carapuça porque quis. Vai saindo. Fica. Só sai quando eu mandar. Ela tá invocada comigo, hein? Eu não quero encrenca e vou-me embora. Ela que se dane. Fica. Você vai me pagar, sua bicha. Tá botando meu homem contra mim. Eu quero ir embora, ele não deixa. Urgente. Eu não sei por que as mulheres me detestam tanto. Ai, ai. É melhor deixar essa bicha cair fora. Já tô me esquentando, hein? Ela agora vai queimar fumo. Não vou deixar ela sair daqui de presa seca. Vem fumar, bichinha. Vem. Agora não quero. É, não faz onda. Pega logo. Pra mim, me show. Vamos. Não queria? Tá aí. Mete o nariz. Eu já falei que não quero. Eu estou mandando fumar. Você não é meu homem. Não me manda nada. Chupa essa fumaça. Nem por bem, nem por mal. Eu te bato, hein? Bate, bate, bate. Eu te mato, eu te mato. Mata. Mata mesmo, meu homem. Mata, mas eu não fumo. Não fumo tua maconha, não fumo. Fuma esta merda, fuma. Não escutou mandar? Me mata, meu homem. Pelo amor de Deus, Vado, para com isso. Para com isso, Vado. Para com isso. Eu quero que esse porco fume maconha. Eu quero. Mas não vai conseguir nada de mim. Eu quero. Por favor, Deludo. Fuma essa droga, senão eu faço uma desgraça. E você me pedindo de joelhos? Por favor, Deludo, fuma. Fuma, fuma. Meu Deus. Que loucura. Que loucura divina. Meu Deus. Ai, seu Vado. Vado, para com isso, Vado. Por amor de Deus, para com isso. Não aguento mais. Não aguento mais. Sueli, meu amor. Sueli, me ajuda. Sueli, me ajuda. Sueli, minha santa, me ajuda. Sueli, segura esse viado nojento, segura ele. Eu quero fazer ele fumar maconha. Eu quero que ele fume. Eu quero. Por favor, Sueli, segura ele. É só isso que você quer, seu porco? É só o que eu quero. Por favor, me ajude. Te ajudo. Tá. Te ajudo. Não me toca. Não me toca! Não me toca, sua suja perebenta. Eu não gosto que mulher me toque. Viado. Viado miserável. Agora você vai caguetar a gente pra polícia. Vai, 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 seu nojento. Vai! Não vou fazer isso, que eu não gosto dessa gente. Você me paga. Você me paga. Cai fora daqui. Você me paga, sua suja perebenta. Você nojento. Vai ver. Seu viado miserável. Você não perde por esperar. Fora. Você sua me paga. Bicha, bicha. Você me paga. Bicha, você me paga! Tá me achando bonito ou tá me botando quebranto? Nojento. Não começa a me encher o saco. Você é um sacana. E você é uma cortadora de onda.
Nunca pensei que você pudesse ser tão miserável. E eu nunca pensei que você pudesse ser tão chata. Não sou descarada. Vai ser freira. Eu tenho moral. Depois de velho, até eu. Velha não, eu tenho 35 anos. E basquete? Canalha. Quando você fica bronqueada, é que a gente vê como você tá apagada. Tô é cansada, só isso. Você devia se aposentar. 35 anos de basquete cansa qualquer uma. Você é porca. Quando eu nascer, igual a qualquer uma. Limpinha. 35 anos atrás, era um bebê. Não força a ideia, piranha velha. Você é a veterana das veteranas. Tenho só 35 anos. Coroa. Porco. Nojento. Pensa que eu não manjei tua jogada com o veludo? Deixa de história. Vocês, antiga, vê malícia em tudo. Só sei que você me embrulhou o estômago. A vovó da zona é metida à família, é? A vovó da zona é a vaca da tua mãe. Limpa a boca quando for falar da minha mãe. Se folgar comigo, eu te arrebento. Então não me torra a paciência. Estou falando a verdade. Você está velha. Bem velha. Outro dia cheguei aqui, você estava dormindo de boca aberta. Roncava como velha. Puxa, troço asqueroso. Mas o pior foi quando cheguei perto para te fechar a boca. Queria ver se você parava com aquele ronco miserável. Daí te vi bem de perto. Quase vomitei. Poxa. Eu nunca vi coisa mais nojenta em toda a desgraçada da minha vida. Essa pintura que você usa aí para esconder a velhice estava saindo e ficava entre as rugas que apareciam bem. Juro. Juro por Deus que nunca tinha visto nada mais desgraçado. Eu até estava... Para com isso. Para com isso. Chega de escutar mentira. Mentira? Eu é que sei. Senti uma bruta pena de mim. Cara novo. Boa pinta. Que se veste legal. Que tem um papo certinho, que agrada, preso a um bagulho antigo. Fiquei bem bronqueado. Mas tentei quebrar o galho. Pensei comigo. Este corpo ainda é uma coisa que se pode aproveitar. E sem te acordar, tirei a coberta, tirei com a combinação, tirei a calcinha e o sutiã. As pelancas caíram para todo lado. Puxa, coisa porca. Acho que até um cara que saísse da cana depois de um cacetão de tempo passava nesse lance. Pombas, que
troço ruim era você ali dormindo. Juro por Deus que nunca vi pior. Se não fosse o desgraçado do ronco de porca velha, eu tinha mandado te enterrar. Poxa. E não se perdia nada. Me larguei. Não aguentava mais. E por que você não se mandou de vez? Estava esperando uma oportunidade de te jogar isso no focinho. Não queria sair sem antes te contar o quanto você está podre. Enquanto isso, me tomava grana. Claro. Não sou trouxa. Enquanto isso, tratava de mim por fora. Mulherio novinho e bonito está aí mesmo. Teu negócio é viado. Eu vi hoje. Que é isso, coroa? Tá com ciúme do viludo? Tenha vergonha nessa cara. Quem tem de ter vergonha é você, velhota. Não aguenta o repuxo. Não sabe como agarrar o homem. E fica aí apavorada. Até com medo de um viado de merda. Canalha. Até que estava sendo uma onda legal. E você cortou com a sua rabugice. Você é coroa. Não sou, é de bacanal. A mina que não gosta de bacanal é mina que já está muito apagada. Tô apagada de canseira. Isso é que é. Não é de velhice, é de canseira. Só isso. Sabe que é uma noite de viração? As meninas tiram de letra. É só abrir as pernas e faturar. Acham moleza. Agora a velha cansa à toa. Tem reumatismo. Tem de se esforçar para agradar os fregueses e outros babados. Ainda por cima, para não ficar sozinha, tem de aturar o cafetão. Mas isso é igual. Na vida e nas casas de família. Os machos só aturam as coroas por interesse. Para se divertir, a gente tem sempre uma garota enxuta. Eu tenho homem a hora que eu quero. Por que que você me atura? Por quê? Eu sou chato, pacas. É. É mesmo. Ainda bem que reconhece. Por que que você me aguenta? Por quê? Por quê? Porque eu sou bom de cama? É. É? É mesmo. A verdade a gente diz. Isso é verdade. Só que faz um mês que você não sabe de mim. Mais de um mês. É. É sim. Mesmo assim, te dou a grana. Uma grana, Misha. Muito Misha. Não é minha culpa. Você sabe que não é. A situação tá uma broca para todas. Esse novo delegado que entrou está querendo fazer média. Toda hora passa o rapa. Até os tiras estão apavorados. Não pego mais caixinha nem nada. Se os caras da lei estão com medo, os fregueses nem se fala. Mas deixa esse filho da mãe esquentar lugar. Que aí fica tudo igual a antes. Aí tu vai ver se eu faturo alto outra vez ou não. Você é enganadora. Você anda por aí, é só perguntar para qualquer uma. Elas te dizem como a barra tá pesada. Isso é desculpa de velha. Velha não. Velha sim. Todo mundo te acha um bagaço. Não viu o que o Viludo disse? O que foi? Te chamou de galinha velha. A despeito de bicha. Falou certo. Você está velha mesmo. Só porque você quer. É, né? Me
Me mostra os documentos. Tenho 35 anos. Deixa eu ver os papéis. Poxa, mas que onda besta. Deixa eu ver. Ah, não torra a paciência. Tá com medo, né? Medo não, acho besteira. Mentiu e agora não quer que eu prove a sua idade, né? Eu tenho 35 anos. No mínimo 50. Fiz 35 no fim do ano passado. Então deixa eu ver os documentos, vai. Não. Não. Tá com medo de mostrar os documentos? Eu não gosto que mexam na minha bolsa. Tá bem, velha. Pode sossegar. Eu não vou pegar teus documentos para ver o que eu já sei. Você tem 50 anos, não adianta mentir. Para com isso, para, por favor, para, para. Poxa, será que você não se manca? Será que você não é capaz de lembrar que eu venho da zona cansada para chuchu? Pô, ainda mais hoje. Poxa, hoje foi um dia de lascar. Andei para mais de mil vezes, para baixo e para cima no quarteirão. Só peguei um trouxa. Só um trouxa a noite inteira. Miserável que mais parecia um porco. Pesava para mais de 1.000 quilos. O sujeito contou toda a história da vida dele. Da porca da vida dele, da porca da mulher dele, da porca da filha dele, da porca da mãe dele. Tudo gente muito bem instalada na porca da vida. Só que o desgraçado levou mais de 2 horas em cima de mim. Bufou, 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 babou, babou, bufou mais pra pagar. Reclamou pacas. Desgraçado. Filho de uma égua. É isso que acaba a gente. É isso que cansa a gente. A gente só quer chegar em casa e encontrar o homem da gente de cara legal. Tirar aquele sarro e se apagar. Pra desforrar de toda a sacanagem desse mundo de merda que tá aí. Resultado. Qualquer coisinha, você tá de saco cheio. Então, apronta. Bate na gente, goza a minha cara e na hora do bem bom, sai fora. Poxa. Isso aí é qualquer uma. Às vezes eu chego a pensar. Poxa. Será que eu sou gente? Será que eu, você, o veludo, somos gente? Chego a duvidar. Duvido que gente de verdade viva assim, um aporrinhando o outro, um se servindo do outro. Isso não pode ser uma coisa certa. Isso é uma bosta, um monte de bosta. Fedida, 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 fedida. É mesmo. É mesmo o quê? Você está uma velha podre. Oh, nojento. Nada mais nojento que uma vaca velha. Poxa, como incomoda. Eu não tô velha. Eu não tô velha. Eu tô gasta. Tô gasta, gasta, gasta nessa porcaria. Depois de 50 anos, qualquer uma se apaga. Eu tenho 35 anos. Só 35 anos. Só 35 anos. Mentirosa. Enganadora. Vadia, velha. Mostra os documentos, mostra. Não tem coragem? Eu sabia. Mentiu a idade, mas não engrupe ninguém. Tem um troço que não mente. Sabe o que é? O que é? Teu focinho. Olha, olha, olha! Por favor, padre, pare com isso! Olha bem, olha, olha, 50 anos! Padre, por favor, para com isso, para com isso! Velha, nojenta, 50 anos! Chega, chega, pelo amor de Deus! Velha,
bem velha. 50 anos no mínimo. Não, Vado, por amor de tua mãe. 50 anos. Fim da picada. Toda ruim. Com essa meleca na cara, maquiagem e tal, ainda em grupos trouxas. Mas sem essa droga, deve ter mais de 50. Vado, chega, por favor, chega. Vem cá. Olha. Olha. Olha aqui. Não, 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 não. Olha. Não. Olha aqui, velhota. Viludo tinha razão, não, olha. Por favor, não, Vado. Galinha velha. Galinha velha. Cem anos. 100 anos ou mais. Quanta ruga. Que cara amassada. Que bagaço. Vado, para com isso. Vê, porca, vê. Quanta ruga, quanta ruga. Chega. Chega, chega. Não aguento. Chega mesmo. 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 Sou um cara boa pinta. Não vou perder a minha vida ao lado de um bagaço. Cadê a grana, sua vaca? Onde está a grana de hoje? Aí o dinheiro. Larga. Tudo que eu tenho. Você, ó, tá contente? Tá legal. Assim é que é. Agora, tchau. Tchau mesmo. Não, você não vai saindo assim, não. Não é meu cafetão? Não leva minha grana? Vê se me esquece, velhota. Você não vai se arrancar. E por que não? Nós vamos deitar. Tá caducando. Vai ter que ser gostoso. Por dinheiro nenhum do mundo. Vai sim, Vadinho. Meu cafetão. Sai dessa onda, velha. Velha. Feia. Gasta. Bagaço. Lixo dos lixos. Galinha. Coroa. Eu sou tudo isso. Mas você vai ficar comigo. Essa não. Vai. Vai. Abre essa porta. Abre essa porta, anda. É surda. Surda, desgraçada. Não escuta a gente mandar? Meu cafetão. Abre essa porta que é melhor pra você. Você não leva a minha grana. Meu cafetão vai ter que me fazer gostar. Custe o que custar. Você está me baratinando. Abre essa porta, abre. Não adianta espernear. Você quer apanhar? Quero. Quero sim. Bate. Bate legal. Não vou nem me afobar. Tiro de letra. Puxa um ronco e deixo você aí na tara. Experimenta. Boa noite, velha.
safado. Você puxar o ronco, seu miserável. Eu te capo. Que é isso? Tá louca? Tô louca, sim. Se você não ficar comigo agora, não vai ficar com mais ninguém. Que é isso, mulher? Pode escolher, seu filho da mãe. Sai dessa onda, Sueli. Poxa, que onda besta. Você embarca em todas. Poxa, é por isso que às vezes eu me envolvo com você. Que onda. Não sabe brincar, hein? Tava tirando um barato com você de leve. E você apela. Já faz logo drama. Pode ser assim não, minha filha. Você não precisa gastar saliva comigo. É só deitar e pronto. Sou velha, mas quero te ter, entendeu? E precisa do ferro pra quê? Vai me obrigar? Vou. Você é uma trouxa mesmo. Embarca em canoa furada. Me divirto às suas custas. Quer dizer que grudou essa onda de velha? Tá na zona um cacetão de tempo, não aprendeu nada? Que burra. Você me acha o rei dos otários. Olha, eu devia te embolachar por isso, hein? Ah, deixa pra lá. Você tá queimada, não vou criar caso. Mas vê se te manca. Puxa, se eu te achasse uma coroa jogada fora e estar aqui esticando papo, me mandava sem dizer nada. Dava um pinote sem tu nunca saber por quê. Assim é que é. Então por que toda essa bobageira? Eu tenho escola, minha filha. Judio das mulheres pra elas gamarem. Mas não precisava nada disso. Onda minha. Sabe como é que é? Agora escuta esse papo que é de verdade. Eu estava meio apagado. Não queria fazer obrigação. Inventei a onda, grudou, azar o teu. Mas faz um montão de tempo que você não me procura. Não faz tanto tempo assim. O que é bom deixa saudade. É isso. É. Agora tem um porém. Se eu não tivesse afim, não ia ter na vara que me obrigasse. Pode botar fé no que digo. Sou um cara que só embarco por gosto. Você sabe conversar. Que nada, o senhor é firme. Meu defeito é brincar muito. Tô na merda. Na merda. Que onda careca é essa? Você me arriou. Não complica. Larga o ferro e tá tudo legal. Assim, assim. Bonitinha. É gamada em mim. Pra que fazer guerra? Vado, você vai voltar?